Meus irmãos e minhas irmãs, quero aproveitar esse momento para mandar uma mensagem especial para as mães, pelo Dia das Mães. E quero mandar essa mensagem recitando uma quadra, um versinho que eu recebi de presente do meu pai num pratinho de barro, que marcou a minha infância e a minha juventude, marca ainda a minha vida. Vi minha mãe rezando aos pés da Virgem Maria. Era uma santa escutando o que outra santa dizia. Que cada mãe seja uma figura, um espelho de Maria. Que Maria possa ver em cada mãe um reflexo do seu amor materno, da sua bondade, da sua pureza, da sua generosidade, da sua entrega. Que Maria abençoe a todas as mães, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.